Enfim, chegou o nosso dia. Muitas palavras para descrever tudo o que sinto. Nunca imaginava que tudo isso poderia estar acontecendo, mas Deus preparou, né, linda? Meu príncipe, não é à toa que te chamo assim. Seu jeito carinhoso, meigo de ser, faz de tudo para agradar a todos. Esforçado, um homem de caráter. Deus, com seu infinito e grandioso amor, me presenteou com um homem maravilhoso para me cuidar, amar e dividir todos os dias da minha vida. Sou grato a Deus por tudo que vivemos e ainda vamos viver. Obrigado, Senhor, pelo presente maravilhoso que me concedeu. E por fim, quero dizer que você é o amor da minha vida e cuidarei de você todos os dias de nossas vidas. Te amo muito, minha linda princesa. Essa jornada está apenas começando. Obrigada, meu príncipe, por fazer todos os meus sonhos o seu, pelo esforço em tornar nosso dia realidade. Que Deus continue nos abençoando. Agora somos uma só carne. Que alegria poder caminhar ao seu lado. Fall.